passer des postales. Va, va, postal par causa. Va par causa. Oggi il tazzo già fra, va, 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 Ciao!
Vocês de postaus. Vá, vá, postar para causa. Para a causa. Olha, está de sujo ao fraco. Vá. Não vale a pena.
Na internet e a precisão até foi boa, foi a primeira vez que fez a precisão dos pescadores na sexta-feira. Eu fico um giro, tentar os três para o banhão, e giro, essas coisas. Eis que há uma sentinhada aqui para o pessoal que estou a ver. Amanhã a precisão sai às 3:30 e depois corre algumas ruas e regressa à paróquia. Depois não dá um sermão. Hoje o dia está bom, estão fodinhos da noite. E como vê, isto não dá para comer aqui, desaparece daí. A bebida não está muito cara, ao meu. Só que tem que comprar para os adeiros. De higiene para não tirar muitos copos de sal, só não tenho os copos de sal. Agora é muito melhor. Tem que meter as pessoas a trabalhar. São na segunda comissão, a pescadores, calor de troca de copos de sal. Os pessoas que todos estão aqui a trabalhar, está muito calor aqui. E está bom, está sempre gente a chegar. Não, isso não dá para encher. Já, isso não dá para encher. Hoje é que aí chega para firmar aqui a mesa para ver o que deu. Mas estou com pressa de firmar isso. Não, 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 não
هلا ما صار بياك ولا أبو إرباطا